A mega unidade do Viva da Avenida Beira Mar é a maior unidade de todo o estado, com 30 postos e 130 guichês de atendimento. Aqui, você vai encontrar serviços de documentação básica e vai ter acesso a outros serviços públicos de órgãos como DETRAN, PROCON, TRE, SEMAR, CAEMA, INSS, JUSSEMA, CEFAS e também atendimento bancário. Entre os principais serviços estão emissão da primeira e segunda via do RG, CPF, emissão de antecedentes criminais, carteira de trabalho e previdência social, seguro-desemprego, PROCON, formalização de denúncia, orientação sobre direito do consumidor, TRE, emissão de primeira e segunda via do título de eleitor, alteração de dados, pagamento de multas e emissão de certidões, DETRAN, primeira habilitação, renovação, segunda via, mudança e adição de categoria, INSS, atualização do cadastro, certidão negativa, consultas, extrato do benefício para declaração de renda, informações e agendamento. CEFAS, informações sobre inadimplência de empresas, emissão de ficha cadastral, certidão negativa, certidão do Sistema de Cadastro Estadual de Inadimplentes, emissão de documento de arrecadação e IPVA. Contamos também com serviços de ouvidoria do Governo do Estado, solicitação de contra-cheque do servidor público, espelho de imposto de renda, reclamação relacionada a atendimentos governamentais, acesso ao portal do servidor, Secretaria Municipal de Urbanismo e Habitação, cadastro de fornecedores na Comissão Central de Licitação do Governo do Estado, Secretaria Municipal da Fazenda, Banco PagFácil e Caixa Econômica Federal. Venha garantir a sua cidadania. O horário de atendimento no Viva Beira Mar é das 8 às 18 horas. Mais informações no site www.viva.ma.gov.br. Governo do Maranhão, governo de todos nós.